Muito bem, estamos iniciando o nosso programa aqui na TV Grandourados, estreando aqui na Cantina, Mato Grosso. Vai ser transmitido aí de segunda a sábado, das 20 às 21 horas, reprise aos domingos, às 15 horas. Quero agradecer a presença de todos. É a nossa estreia aqui na TV Grandourados, o programa Sidney Mato Show. Um abraço a todos, muito obrigado pela presença. Eu peço aí uma salva de palmas especial, ele que estava em São Paulo com a gente gravando lá no Garçom do Ratinho, lá no programa Estênio Melo Show, lá no Ipiranga, Nazaré número 400. E ele vem aí para mexer com o nosso coração, com a nossa emoção, trazer uma palavra especial nessa noite para que abrande e deixe o seu coração confortável. Adinael Victório! Chega para cá, Adinael! Me conheces, sabes tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu posso imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo, quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como um filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti. Nos teus braços eu quero descansar. Correndo irei pra te abraçar, meu Pai. Tu és a minha herança, meu Pai. Razão da minha vida, meu Pai. Tudo que eu preciso está em ti. Yeah. Eu quero estar do Pai, comer em tua mesa, meu Pai. Tudo que eu sou é para ti, vivo só pra ti. Me conheces, sabes tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu posso imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo. Preciso estar em ti. Yeah. Eu quero estar na casa do Pai, comer em tua mesa, meu Pai. Tudo que eu sou é para ti. Vivo só pra ti. Que eu preciso está em ti. Yeah. Eu quero estar na
casa do Pai, comer em tua mesa, meu Pai. Tudo que eu sou é para ti, vivo só pra ti. Amém. Emoção para você aí refletir um pouquinho, né? Às vezes a gente, no dia a dia, né, Adinael, na nossa correria do dia a dia, a gente é muito capitalista e aquela correria imensa que a gente não tem aquele minutinho para refletir sobre a maravilha que Deus faz na nossa vida, né? Só da gente estar aqui nesse momento de muita alegria, de muito amor, de muita união, todo mundo confraternizando, todo mundo contente, mas não esquecer que lá em cima tem alguém muito especial e que te ama demais e que você é muito precioso. É isso, Adinael? É isso aí. Então tá certo. Adinael, deixa por gentileza aí o telefone e também a sua rede social pra galerinha te conhecer, pra entrar em contato, né? Pra saber aí quem é o Adinael Victório. Muita gente aqui tá te vendo pela primeira vez. Você já esteve em São Paulo várias vezes comigo, né? Aproveita aí pra deixar a sua rede social. Então, as redes sociais é Adinael Victório. E o número é 999-535588. Tá certo. Adinael, qual é, pra galerinha aí, qual é a sua cidade? Newark. Newark. Um abraço aí pra turminha de Newark, né, que tá sempre prestigiando, tá bom? Okay. Vamos fazer mais uma? Bora. Vamos lá. Adinael Victório, uma salva de palmas, mais uma. Tudo que eu sou, adorador. Assim Deus me formou, e quem poderá calar a voz de um coração? Se eu subir aos céus, eu sei que lá estás. Se eu mergulhar no mais profundo mar, nunca poderei me ausentar do teu olhar. Tu és o Deus que me sonda. Tu és o Deus que me vê. Não tenho todas as respostas, mas de uma coisa eu sei: por toda a minha vida te adorarei. Adorar é o que sei, adorar é o que sou. Nada pode calar um adorador. Não existem prisões que contenham a voz de quem te adora. Senhor, adorar é o que sei, adorar é o que sou. Nada pode calar um adorador. Não existem prisões que contenham a voz de quem te adora, Senhor. Se eu vencer, se eu perder, se eu subir, se eu descer,
te adorar é o meu prazer. Minha força vem do Senhor. Nada pode calar um adorador. É o que sou, um adorador. Não existem prisões que contenham calar um adorador. Não existem prisões que contenham a voz de quem te adora, a voz de quem te adora, a voz de quem te adora. Semana chegou, o bailão tá animado, é o grupo a potência animando o povoado. Fim de semana chegou, o bailão tá animado, é o grupo a potência animando o povoado. O que toco eu danço, o que eu danço eu toco, mas não me enrosco num bar qualquer. Nasci nas fronteiras, terras brasileiras, divisas dado como um Paraguai. Fim de semana chegou, fim de semana chegou, o bailão tá animando, é o grupo a potência animando o povoado. Fim de semana chegou, fim de semana chegou, o bailão tá animando, é o grupo a potência animando o povoado. É assim nosso estilo, de estado a estado, chamamé e vaneira, chá de rancheiro e também rasqueado. Fim de semana chegou, o bailão tá animando, é o grupo a potência animando o povoado. Fim de semana chegou, o bailão tá animando, é o grupo a potência animando o povoado. Aí, salva de palmas, o grupo Potência, meninos. Vocês são de qual cidade? Nós somos da cidade da Festa do Pé de Sol Solteiro, Laguna Carapã. Laguna Carapã, abraço aí pra turma de Laguna Carapã, pra esses meninos que estão aqui cantando muito. Quanto tempo de estrada que vocês têm já na música? Já tô fazendo um ano e meio, mais ou menos. Um ano e meio? Um ano e meio, a gente tá mexendo. Qual é o nome dos parceiros aqui da formação desse grupo? No baixista está o Miguel. E no, na sanfona, o Vadinho. Tá certo. Fala pra gente aí qual é a rede social
E também o telefone, né? Tem uma rede social, telefone para contato, para show. A rede social é Rose Hartmann. Procura lá, tem a página do Grupo Potência. E o telefone é 67-98-70-21-51. Tá certo. Vamos fazer mais uma? Vamos fazer mais uma. Vamos lá? Vamos balançar essa galera aqui na Cantina Mato Grosso. É o Grupo Potência. Eu não consigo te esquecer, minha querida. Já fiz de tudo pra olvidar, mas não consigo. A sua imagem que não sai do pensamento. A todo momento a saudade está aqui. Naquele dia em que você foi embora, marquei a hora e os minutos também. No calendário da minha vida não há feriado. Meses e ano passo pensando em você, meu bem. No calendário da minha vida não há feriado. Meses e ano passo pensando em você, meu bem. É verdade que você ainda me ama. Mande uma carta, telegrama ou coisa assim. Mas se porventura já te perdi para outro alguém, por favor, meu bem, eu já não sei o que será de mim. Naquele dia em que você foi embora, marquei a hora e os minutos também. No calendário da minha vida não há feriado. Meses e ano passo pensando em você, meu bem. No calendário da minha vida não há feriado. Meses e ano passo pensando em você, meu bem. Que coisa bonita, hein, gente? Então, de parabéns, esse é o Grupo Potência de Laguna... Laguna Carapã. Laguna Carapã, obrigado aí pela presença, tá bom? Dia 13, a gente vai estar gravando aqui novamente na Cantina Mato Grosso e vocês são representantes de Laguna Carapã. Convide lá a turminha para que venha participar aqui com a gente, tá bom? Uma salva de palmas para os meus parceiros, meus amigos. Antes deles ir embora, algum recadinho, mandar um abraço para alguém... Um abraço para todos os nossos colegas lá da região, Bonfim, Campo Seco, o pessoal que acompanha a gente nesses bailes de lá. Muito obrigado pelo carinho, pelo grupo, viu? Obrigado mesmo, de coração. Tá aí, agradecimento ao Grupo Potência, uma salva de palmas. Obrigado, meninos. Valeu, um abraço. Muito bem, dando sequência ao nosso programa Sidney Mato Show na TV Grande Dourados. Vem aí ela, vem aí Cíntia Vidal, uma salva de palmas. Enorme prazer estar cantando aqui para vocês. Vamos lá, de música. Já tá ficando chato, né? A encheção de saco, pois é. Prepara que eu já tô me preparando. Enquanto cê tá indo, eu tô voltando. E todo esse caminho eu sei de cor.
Se eu não me engano agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doesse em você, deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado a chave fora. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. E todo esse caminho eu sei de cor. Se eu não me engano agora vai me deixar só. O segundo passo é não me atender. O terceiro é se arrepender. Se o que dói em mim doesse em você, yeah. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. Vai tentar abrir a porta desse amor quando eu tiver jogado a chave fora. Deixa, deixa mesmo de ser importante. Vai deixando a gente pra outra hora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. E quando se der conta já passou. Quando olhar pra trás já fui embora. Aí é Cíntia Vidal. Que prazer, viu, Cíntia? Receber você aqui, viu, nessa prazer noite é especial. Meu. Quem é os seus músicos que estão acompanhando? Por favor, apresente. Apresentar. No violão solo tá aqui meu amigo, parceiro Wendel. No carrão, meu parceiro Júnior. E no violão base, o Jackson. Todos são da cidade de Deodápolis e eu sou da cidade do Distrito de Culturama, cidade Fátima do Sul. E pertinho. Pertinho, né? Culturama, pertinho. Distrito de Fátima do Sul. Bem pertinho. Uma salva de palmas para essa galera aí, para esse trio que está acompanhando. Sejam bem-vindos, meninos. Que sejam sempre um sucesso. Fala aí pra gente seu telefone, né, a sua rede social, pra galerinha que está assistindo a gente lá em casa agora, no sofá confortável. De repente Sim. quer te contratar. Qual é o seu telefone e a rede social? Meu telefone para contato é o 067-999-25-2838. Para quem tiver rede social, lá no Facebook está Cíntia Vidal. Instagram, Cíntia Vidal Oficial. E para quem tiver acesso também ao YouTube, pode estar curtindo nossos vídeos, compartilhando. Está Cíntia Vidal Oficial na página do YouTube. É só ligar para a gente ou entrar em contato pelas redes sociais que a gente vai estar fazendo, marcando presença no seu evento. Vamos fazer mais uma? Vamos fazer mais uma. Agora vai ser? Vamos dar uma animada agora, onde o Wesley Safadão, né? Pra galera. Opa, então tá aí. Gente, com vocês, Cíntia Vidal, uma salva de palmas. Pararará, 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 pararará. Pega meu violão, um copo, uma cerveja, um uísque, um cigarro. Eu não tô nada bem. Vi minha ex beijando outro dentro do carro. Não sei por que me ligou, com saudade, chorando, carente, implorando, querendo voltar. Eu não fiquei com ninguém, te esperando, confiei demais. Me enganei de novo, eu quebrei a cara. Mais uma vez eu tomei porre por você. Mais uma vez o meu coração deu PT. E a culpa é sua, se eu tô aqui jogado no meio da rua. Me deixa aqui sofrendo, eu não quero ajuda. Eu fui tão inocente por acreditar que ainda me amava. E agora fala, que droga de amor é esse que sentia? Ontem eu era o amor de sua vida. E hoje eu sou o quê? Hoje eu sou o quê? Hoje eu
sou passado pra você. Pararará, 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 pararará. Pega meu violão, um copo, uma cerveja, um uísque, um cigarro. Eu não tô nada bem, vi minha ex beijando outro dentro do carro. Não sei por que me ligou, com saudade, chorando, carente, implorando, querendo voltar. Eu não fiquei com ninguém, te esperando, confiei demais, me enganei de novo, quebrei a cara. Mais uma vez eu tomei um porre por você. Mais uma vez o meu coração deu PT e a culpa é sua. Se eu tô aqui jogado no meio da rua, me deixa aqui sofrendo, eu não quero ajuda. Eu fui tão inocente por acreditar que ainda me amava e agora fala que droga de amor é esse que sentia. Ontem eu era o amor de sua vida e hoje sou o quê? Hoje eu sou o quê? Hoje eu sou passado pra você. Pararará, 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 pararará. Valeu, galera. Bem, agradecer a presença da Cíntia Vidal, de Culturama, distrito lá de Fátima do Sul, é isso, né? Isso, distrito. E agradecer a vocês, viu, meninos, que vocês possam voltar no próximo programa com a música de vocês, com o CD, tudo bem elaborado, pra gente fazer aquele sucesso, né? Vamos voltar sim, será um imenso prazer estar voltando aqui novamente com a música nossa. Então, uma salva de palmas agradecendo a Cíntia Vidal. Valeu, galera, obrigado. Um abraço, obrigado pela participação. Continuando o nosso programa, vem ele aí que vai cantar com certeza sucesso pra você, é Felipe. Felipe Miranda, uma salva de palmas. Como esquecer o beijo que você me deu? Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E ficou um pedaço de você em mim. E hoje eu quero te ver pra me entregar. Vem! E como eu quero de novo ver se é muito gostoso. Olha do jeito que cê faz é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. E como eu quero o cheiro de amor que vem chegando e trazendo o seu corpo só pra mim. E como eu quero de novo ver se é muito gostoso. Do jeito que cê faz é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. E como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Vem cantinho, Mato Grosso! Oh, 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 oh. Vem, senhor. Como esquecer o beijo que você me deu? Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E ficou um pedaço de você em mim. E hoje eu quero te ver pra me entregar. E como eu quero de novo ver se é muito gostoso. Do jeito que cê faz é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim. E como eu quero o cheiro de amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. E como eu quero de novo ver se é muito gostoso.
Do jeito que cê faz é carinhoso. Por isso eu quero suas mãos em mim, como eu quero. O cheiro de amor que vem chegando, trazendo seu corpo só pra mim. Quem gostou faz barulho! É isso, sucesso com aí, Felipe, rapaz. Miranda, parceiro. Que prazer, viu, te receber aqui nessa noite especial. A gente já foi a São Paulo, já andamos verdade. Bastante aí, 1.200 quilômetros para variar, né? Verdade. Dentro de uma van não é fácil, né? Verdade. É complicado. Deixa aí pra gente sua rede social, deixa também aí o seu telefone. Okay. Pra galera que tá curtindo lá em casa, o pessoal quer te contratar, você tá sempre fazendo show por aí. Deixa o telefone. Primeiramente, boa noite a todos aqui de Dourados, rapaz, da Cantina Mato Grosso, pessoal de fora também. Tá aqui no Sidney Matos Show, rapaz. É isso aí. Tenho certeza vai ser show, já tá estouradaço. Aqui em Dourados. Vamos que vamos, né? Vamos que vamos. Deus abençoe você nessa nova carreira na televisão aqui. E telefone para contato é o 9914-1786, 9914-1786. No Facebook, toma com a página lá, Felipe Miranda, com PH, E, Felipe com PH. Só colocar lá que vai aparecer a gente lá. Tá certo. Aproveita aí, Felipe. Quem tá contigo, manda abraço pra galera que tá com você, que vem ali, te acompanhando. Minha família ali, meu pai, minha mãe, a Suzy ali, tá todo mundo ali, rapaz. Legal. Legal. Obrigado aí pela presença, gente. Vamos fazer mais uma? Vamos fazer mais uma. Vamos de sucesso, modão? Sucesso. É sucesso? Sucesso. Conta aí pra vocês, Felipe, Felipe Miranda. Bora. Vamos fazer essa moda de Bruno Barreto, mais ou menos assim. Estou tentando, vou sair de você aos poucos, me segurando. Estou completamente louco, esse seu jogo não quero nunca mais jogar. O seu sorriso eu vejo que não é sincero, me desespero. Aos poucos eu perco a paz, não volto atrás, mas não me vejo em seu olhar. Vem! O meu sorriso eu inventei pra disfarçar, parece claro, mas não consigo enxergar. Tá tudo fora do lugar, tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado. 40 graus de amor, febre de apaixonado. Tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado. Não sei te esquecer, nem ficar do seu lado. Vem! Segura, Sidney Matos, é show! O meu sorriso eu inventei pra disfarçar, parece claro, mas não consigo enxergar. Tá tudo fora do lugar, tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado. 40 graus de amor, febre de apaixonado. Tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado. Não sei te esquecer, nem ficar do seu lado. Mais uma vez. Tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado. 40 graus de amor, febre de apaixonado. Tá tudo bagunçado, o peito tá doendo, coração quebrado. Não sei te esquecer, nem ficar do seu lado. Aí, sucesso! Felipe, mais uma vez quero te agradecer a presença. Bem, obrigado eu. E você, que Deus te abençoe nessa jornada aí. Amém. Que nem diz aí no linguajar sertanejo, essa carpida seja muito boa e que Amém. Você continue sempre acreditando e sempre com coisa boa, tá bom? Você também, Sidney, Deus te abençoe. Amém, meu amigo. Tamo sempre junto, viu? Não se esqueça disso, tá bom? Junto. Uma salva de palmas, Felipe Miranda. Obrigado pela presença. Muito bem, dando sequência no programa Sidney Matos Show pela TV Grandourados, canal 6.
vai ser transmitido aí para várias regiões aí, com certeza. E a gente vai chamar agora para animar essa noite, vem aí Mário Fagundes e Johnny Rey para animar para você. Que adoro um rabo de saia, seja loira ou morena, seja ruiva ou mulata, seja fofa, seja magra, seja grande ou pequena. Todas são deliciosas, ruiva, mulata, loira e morena. Onde tem mulher bonita, pode crer que estou do lado. Preparo o bote do amor, vou soltar o meu veneno. Faço amor com todas elas, fofa e a magra, a grande e a pequena. Pros que gostam de ficar, pro solteiro e pro casado, mulher é uma linda rosa, mulher é um doce mel. Se tem coisa mais gostosa, não veio pra terra, ficou no céu. É. Apaixonados, pros que gostam de ficar, pros solteiros e pros casados, mulher é uma linda rosa, mulher é um doce mel. Se tem coisa mais gostosa, não vem pra terra, ficou no céu. É. Aí os meninos, Mário Fagundes e Johnny Rey, aproveita aí meus parceiros, para deixar o telefone para contato. Beleza, então é o 999-18-3255, dizendo que é o 67, né? 999-18-3255. E o nosso Face também é Mário Fagundes e Johnny Rey. Tá certo, para show o evento, entrou no Facebook, eu ligou, com certeza. Com certeza. Tá lá para animar aquela festa? Com certeza, vamos te chamar, a gente tamo indo, tá bom? Vamos fazer mais uma? Vamos fazer mais uma. Vamos fazer mais um modão, mais um sucesso. Mário Fagundes e Johnny Rey para vocês com a salva de palmas. Simbora lá então, meu filho. Procure conter seus impulsos, não dê na cara tanto assim. Há muita gente por perto e alguém pode notar seu desejo por mim. Procure ser mais discreta, mantendo a distância que separa a gente. Ninguém aqui pode saber que entre eu e você existe amor ardente. Deixe que a hora marcada nos põe na estrada do mesmo desejo. Guarde pra mim os seus beijos, guarde pra mim os seus beijos. Disfarce seus olhos e venda esse amor tão gostoso por telepatia. Hoje não é nosso dia, hoje não é nosso dia.
Hoje não é nosso dia, hoje não é nosso dia. Bonito, voar o infinito do meu pensamento. Tenho tanto amor guardado pra viver com você, nosso grande momento. Amanhã será o nosso dia, te quero inteirinha na hora marcada. Eu quero ver você, minha estrela, brilhar no meu céu até de madrugada. Deixe que a hora marcada nos põe na estrada do mesmo desejo. Guarde pra mim os seus beijos, guarde pra mim os seus beijos. Disfarce seus olhos e vende esse amor tão gostoso por telepatia. Hoje não é nosso dia, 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 hoje não é nosso dia. Que prazer ter vocês por aqui, hein, gente. Que voz, ó, que modão, hein? Que prazer, coisa, é tudo que nosso, voz aí, que coisa bonita, hein? Parabéns aí. Obrigado. Qual é a cidade de vocês? Naviraí. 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 Ei, conhece lá uma rua chamada Rua dos Bêbados, Alagoas, Rua Alagoas, Rua, se não me engano. Alagoas. Alagoas? É, morei muito tempo na Naviraí, viu? Morou, olha. Ah, morei na Naviraí um tempo lá, uma cidade maravilhosa, viu? Meninos, que vocês possam conquistar cada vez mais o sucesso, que vocês continuem nessa jornada, nessa caminhada sempre. Aproveite aí para mandar abraço para quem vocês desejam, para o nosso parceiro que está aí acompanhando vocês, para os familiares. Aproveite aí para mandar um abraço. Obrigado aí a todos vocês, um beijo no coração de cada um de vocês. Um abraço aqui a toda a minha família e o pessoal aqui, os nossos amigos de Dourados e Naviraí também. E o nosso amigo Ju do Carrão, né? Ju Carrão. Ju Carrão. Esse aí é o nosso parceiro, Ju Carrão. E a todos, valeu, vocês aí, aquele abraço. Um beijo no coração de vocês, valeu? Tá aí, muito obrigado. E que vocês possam continuar no caminho do sucesso. Uma salva de palmas para os meus parceiros. Valeu. Obrigado, gente.